Fala galera, pra quem não conhece, sou o Joe. Hoje a gente vai começar um projetinho bacana. Eu vou tentar mostrar o detalhado pra vocês. A gente vai estar fazendo um rack móvel, tá? Um pequenininho. Na verdade, eu já fiz alguns. Você pode fazer de vários modelos. Eu vou mostrar pra vocês. Eu tô desenhando aqui. Na verdade, desenhei desde manhã, mas só consegui mexer nisso agora à tarde, tá? O rack é bem simples de fazer, pessoal. Só que assim, existe vários milhares de modelos, tá? Eu vou fazer um modelo simples, eu vou explicar por que, que eu vou fazer simples. Pro custo ficar baixo. Aí, mais pra frente, a gente faz um personalizado, cheio de detalhe, com nome, com letra, do jeito que vocês quiserem. É a mesma coisa que fizer uma caixa, tá? A princípio, o que, que você precisa saber? Se você tiver os equipamentos em mãos, é melhor, tá? Você precisa, se você for fazer um rack desse modelo que eu vou fazer, ó, pelo desenho aqui, você consegue ter uma ideia. Aqui vai o aparelho. Aqui vai a mesa de som. Eu vou fazer sem o processador, tá? Só a mesa e o aparelho, porque fica mais fácil pra fazer a ligação e mais barato pro cliente, tá? Então, ó, aqui basicamente aqui vai uma mesa, vai caber qualquer tipo de mesa. Assim, a 1003, MX1, MX2, vai caber tranquilo aqui, tá? E aqui vai o aparelhinho. Só que tem milhares, quem acompanha aí no YouTube, mesa de som é infinito, tá? Então, o que, que eu fiz? Pra fazer, ó, eu não tenho a mesa aqui, que a minha acabou. Eu peguei a largura mais ou menos da mesa que eu vou usar, vamos basear a largura. A altura dela tem 5 centímetros. O comprimento aqui tem 25, então eu me baseei aqui, achei um ângulo. Eu tô dando uma dica aí pra vocês, vocês fazem do jeito que vocês quiserem. Vocês vão ver o passo a passo. Aqui é um desenho que eu fiz com a régua mesmo aqui, ó. Aí vim aqui, fiz aqui, depois vim aqui, fiz aqui, tá? Aqui eu preciso alargar um pouquinho, ó. Entendeu? Aqui é tipo pra funcionar como uma alça, entendeu? Pra pegar. Mas é um painel. É o rack móvel mais simples que eu sei fazer, tá? Tem um aqui que vai só a mesa e o aparelho aqui na frente também é simples. Mas esse é bem simples de fazer, então vai acompanhando. Eu vou tentar mostrar detalhado pra vocês aí o que, que eu vou fazer. A princípio, aqui eu já cortei. Ó, esse rack aqui, ó, vai ficar. Quer ver? Eu vou mostrar aqui pra vocês. Esse rack vai ficar com 27 de profundidade por 28,5 de altura, tá? Então tem 28,5. Então, pera aí, falei errado. 27 por 38,5, tá? 38,5 por 27. Esse é esse modelo mais basicão do básico. Então eu vou cortar tudo na tico-tico aqui e eu já volto para mostrar, porque aqui não dá para cortar na mesa, que é tudo curva, entendeu? Então eu vou cortar lá. Aqui é a lateral do rack. Quando eu fizer essa lateral, eu vou usar de cópia e faço essa daqui, tá? Então deixa eu cortar lá e eu já mostro pra vocês. Aí, pessoal. A lateral do rack móvel tá pronto. Agora só cortar o outro igual, já era. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, eu passei a tupia, pra quê? Eu passei a fresa de... esqueci o nome da fresa, mas de desbaste, tá? Ó, pra que eu passei a fresa? Pra deixar a madeira gêmea, sem defeito. Eu cortei na tico-tico, mas sempre fica uma diferencinha, tá? Então, pra dar um acabamento de primeira aí, eu passo essa fresa aqui, ó. Aí ela copia a outra madeira. Vamos supor, tem uma que tá certinha. Aí a fresa, ela gasta a madeira, mas se você não tiver, tem que fazer faz na grosa mesmo, ó, assim, ó, comprar uma grosa dessa é barato, é pra madeira mesmo. Aí você vai acertando assim na grosa, ó, de boa, mas na tupia aqui é bem mais rápido e você deixa a madeira gêmea, tá? Eu pinei uma na outra, aí, ó, tá vendo, ó? Através de uma, eu copiei a outra na tupia, agora elas estão gêmeas perfeitas, tá, ó? Então agora a primeira etapa tá pronta. A parte daqui tá pronta, ó. Que é daqui. Agora a gente vai começar a fazer o fechamento.
Vou fazer o fechamento daqui e daqui. Atrás, pessoal, vai uma tampa, tá? Eu não vou fazer fixa, eu vou fazer uma tampa. Então é bem fácil de fazer o rack. É, no canal acho que eu não fiz nenhum. Mas antigamente, como eu montava muito som de carro, eu fazia. Mas aí o que acontece? Acabou parando os pedidos por causa das bob, né? Mas tá aí, tá prontinho. Agora eu vou fazer aqui as bases, vocês vão acompanhando. Yo, on my grind all day, gonna make a million selling that someday. You know I'm in the building when I write this way. Put me in the pound when I bite this game, Bitch, I'm an animal, eating these rappers, I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fiend, I've been plotting. Aí, pessoal, já tá começando a ganhar forma, tá? Esse daqui é um hack bem igual toda hora eu tô falando, mas é bem simples. Eu não vou ficar inventando muito nele, não, pra não encarecer, entendeu? Mas tá aí, tá saindo. Pessoal, deixa eu falar, igual eu falei, eu ainda tô desenvolvendo o jeito que eu vou fazer, porque eu quero fazer alguns para ficar de baixo custo, tá? Então o que que acontece? Eu ia fazer embutido com o aparelho para dentro e tal, embutidinho. Se alguém quiser encomendar com o aparelho embutido, dá para fazer. Mas eu resolvi fazer mais simples, igual a maioria do pessoal faz, o aparelho normal. Ele vai encaixar normalzinho aqui, acaba barateando um pouco o custo, tá? Se eu for fazer embutido, vai dar um pouco mais de trabalho e vai subir o custo. Então eu optei por fazer mais simples mesmo, tá? Eu vou fazer ele reto aqui, eu vou tirar a referência pela gaveta. Pega uma gaveta de aparelho, ó, dá pra tirar a referência por aqui. And the shit is obscene. I rise on fleek. What in the fuck is all that even mean? Seems like we're scared of how others perceive. But let me be straight up, the shit is for me. Me? Me? The shit is for me. Bitch, verbatim. Working all day, these games I'm playing. Killing every shitty rapper, motherfucker slam. Let them all know I'm about to win it when they bum my shit right now. Right now. Right now. Ain't nobody fuck around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fuck around. Aí, pessoal, cortei as duas madeirinhas, deu certinho. A madeirinha ficou com 18 milímetros, tá? Agora o que eu vou fazer? Vou tirar elas e colar elas e pinar. Down my shit right now, right now, right now. Ain't nobody fuck around town right now. Ain't nobody fucking with a sound right now. Ain't nobody fuck around town my shit right now. Yeah. Right now, right now. Right now, right now. Yeah. On my grind all day. Rap so good, but I get so paid. Agora eu vou fazer a parte daqui de trás e depois a parte daqui tá praticamente pronta, já tá na traseira, né? I'm from the hood, but I've had bad days, so I smoke all day to avoid all the pain. Management said I should sound OG. Right about the time you're home. Aí, pessoal, sobrou um pedacinho de madeira que eu tinha cortado aqui, ó. Esse mesmo pedaço a gente vai utilizar ele aqui, ó, pra fazer um fechamento. Tem várias formas que dá pra fazer, dá pra deixar com um vão aqui pro cio entrar, mas eu prefiro fazer o buraco na hora da instalação, entendeu? Porque fica melhor. Aí, ó. Não vai ficar certinho aqui, mas não tem problema. É só pra fazer o fechamento, ó. Aí aqui, ó, dá pra colocar um voltímetro, dá pra colocar botão, central de LED, dá pra fazer o que quiser. Poderia colocar aqui, poderia colocar botão aqui, mas dá pra colocar aqui dentro, ó, os botão também, entendeu? Então esse é um formato aí bem simples, aí se vocês quiserem tá fazendo, dá pra fazer. Agora eu vou colar aqui, pinar aqui, passar a tupia nele, massa. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mr. ES, that's the part you always show. Pessoal, já cortei a tampa aqui, ó, bem simples, tá? Eu tô mostrando pra vocês, não tô passando medidinha, porque cada... dá pra vocês fazerem, mas eu vou passar assim as medidas das madeiras mais ou menos,
pra vocês quiser tá fazendo, mas é bem, se vocês seguirem a ordem que eu fiz, vai dar tudo certo. Eu já cortei a tampa, eu nem parafusei, eu só dei uns 4 pinos aqui. Pra quê? Pra mim acertar aqui, ó, que tá com umas rebarba, tá? Aí eu vou acertar na tubinha mesmo, mas se não tiver tubinha, vai na lixadeira mesmo, que dá na mesma, tá? Então, pessoal, vou passar a medida que eu fiz o hackzinho, se vocês quiserem tá fazendo, ó. A profundidade máxima mesmo ficou com 27, tá? A altura dele, cabe uma bateria atrás, tá? 27, aqui a altura aqui do lado aqui, ó, ficou com 38,5, pessoal. 38,5 por 27 de profundidade. As madeirinhas de dentro aqui ficou com 22, tá? 22 centímetros. Então, basicamente, para fazer, acompanha o vídeo, ó. 27, você vai cortar um retângulo de 27 por 38,5, tá? Então, você vai cortar duas madeiras, pá. Aí, as madeiras daqui de dentro, você corta uma madeira grande com 22. Através dessa madeira de 22, você vai repicando. Faz a madeira daqui, faz a madeira daqui, faz a madeira daqui, faz a madeira daqui. Foi mais ou menos o que eu fiz. Só essa madeira aqui que eu tinha de retalho, né? Aí eu usei ela. Aqui, ó, ficou com a mesma coisa, ó. Aqui ficou com 27. A madeira de baixo ficou com 27. Essa madeira interna aqui, ó, ficou com 25,5. Que é o tamanho mais ou menos das mesas, tá? É, 25,5. Daqui. Daqui, ó, ficou com... Vou chutar aqui. 20, 14. Ficou com 15 centímetros a madeira daqui. A daqui ficou um pouquinho menor. Ficou com... 22 por 22. E eu passei as tupias na borda. Não tem muito segredo, não. É esse, igual eu falei, é um hackzinho bem simples. Pessoal, acompanha essa semana aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque eu vou fazer outro modelo. Vou fazer outro modelo simples. Pra quê? Pra não ficar caro, entendeu? Eu só faço hack personalizado quando o cliente encomenda. Esse daqui eu tava com um tempinho vago, que eu tô esperando secar as tintas aqui dessas caixas aqui, daquela, dessa daqui. Aí eu tô esperando um pouco pra poder... Aí eu falei, ó, vou fazer um hackzinho. O pessoal tá pedindo faz tempo pra mim. Aí eu vou fazer um hackzinho simples pra ajudar aí quem quer tá fazendo e tal. Então, pessoal, quem gostou aí, quiser dar aquela força, deixar seu like, se inscrever no canal, ativa o sininho. O pessoal anda mandando mensagem pra mim e fala que não tá chegando os vídeos. Pessoal, se você não deixou like no vídeo... ou não deixa um comentário, o YouTube entende que você não está gostando dos vídeos, então ele não vai mandar o vídeo para vocês. Ou vocês ativam o sininho, que beleza, ativou o sininho, eles vão mandar. Ou você, mesmo se você for inscrito e você não assistir meus vídeos direto, o YouTube não recomenda. Então, se vocês quiserem ver o segundo hack que eu vou fazer, provavelmente eu vou fazer essa semana, mas eu não tenho certeza. Mas se vocês quiserem acompanhar aí, ver o outro modelo que eu fazer, não vai ser igual esse, é totalmente diferente. Então acompanha o vídeo, porque eu vou fazer uns 3 modelos de hack diferentes que eu vou deixar disponível para venda. E aí quem quiser tá fazendo também, que for de longe, pode estar fazendo, entendeu? Porque isso daqui é muito fácil. Obviamente tem uns hacks bem elaborados, com bastante detalhe, mas aqui, igual eu falei, é para um projeto mais básico. E é isso aí, ativa o sininho, deixa seu like, se inscreva, inscreva no canal da Ana. E é isso aí, tamo junto, valeu! So anytime you saw me, do I hear, I know.